Fala meus jovens, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vou trazer aqui o hino à independência do Brasil. Essa semana aí, 7 de setembro, então eu resolvi trazer essa música para vocês. Você não é um inscrito? Já se inscreve no canal, já deixa o seu like, comenta aqui embaixo se você queria muito aprender a tocar essa música. Dito isso, vamos seguir então para o tutorial. Essa música eu dividi ela em 5 partes, nós vamos usar todas as cordas, ela está em Ré maior e vamos ver aqui qual vai ser a forma em Ré maior. Corda Mi nós temos essa forma, corda Lá, corda Ré e corda Sol. Porém, a corda Ré, que é essa forma, vai ter um momento que o terceiro dedo vai ficar colado no quarto, aí nós vamos ter essa forma. Dito isso, vamos seguindo então para a música. Parte A. Lá, Fá. 4 notas Ré. Mi. Agora eu vou fazer 3 notas em um arco só. Fá, Mi e Ré. Ó. Mi e Ré. Agora 2 notas em um arco. Ó. Mi. Fá, Ré, Lá, Ré, Dó, Dó, Ré, Ré, Dó, Lá. Essa foi a parte A. Eu vou fazer agora a parte A mais rápida. Certo. Vou seguindo então agora para a parte B. A parte B os ritmos são parecidos. Começo para cima, Lá, Si, Lá, Sol, Mi. Para cima novamente, ó. Lá, Si, Lá, Fá, Ré. Para cima, Lá, Si, Lá, Sol, Mi. Para cima, Si, Lá, Fá, Ré. Essa foi a parte B. Eu vou fazer agora a parte B mais rápido. Agora a parte C. A parte C eu vou começar para baixo. Vamos ver, ó. Lá, Si, Dó longo, Si, Dó, Ré, 2 notas Mi, Ré, Dó, Si, Lá. Agora tem o Sol, terceiro dedo aqui aberto, tá vendo? Ele era assim, agora vai ficar assim. Então, Sol, Fá, Mi, Lá, mais uma vez aquele Sol aberto, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá. Terminei com o primeiro dedo na corda Sol. Vou fazer agora essa parte C mais rápida. Agora vamos seguindo para a parte D. Antes de fazer a parte D, pessoal, se você ainda não é um inscrito, já se inscreve no canal, já deixa o seu like, comenta aqui embaixo, tá te ajudando? Você queria aprender? Aqui no canal eu sei que eu já fiz o hino nacional e o hino da bandeira do Brasil. E agora eu tô trazendo o hino da independência. Se você gosta desse tipo de vídeo, de tutoriais, deixa o seu like, comenta, porque isso aí ajuda demais, vocês não têm noção. Esse tipo de vídeo, tutorial, dá muito trabalho. E aí, vocês acabam me ajudando, assistindo, comentando e compartilhando. Dito isso, vamos seguir então agora para a parte D. Começo para baixo. 2 vezes o Lá. Si. Lá. Mi. Lá. Sol. Fá.
lá, lá, si, lá, para cima novamente, ó, lá, mi, lá, sol, fá. Agora eu irei fazer a parte D mais rápido. Vamos ter agora a parte E. Essa parte E é um pouco mais longa, por isso que eu peço a vocês que prestem bastante atenção. E vamos ter uma nota nova, eu vou falar ali para vocês. Duas notas, Fá. Mais uma vez o Fá. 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 Agora o Sol aberto, lembra do Sol aberto? Sol. Agora o primeiro dedo bem coladinho aqui na pestana, tá vendo? Ó? Que vai ser um Lá sustenido ou Si bemol. Então, Lá sustenido. Si natural, fui para a frente agora com o primeiro dedo. Dó. E o terceiro dedo que é o Ré. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. Duas notas Ré, só que essas duas são para cima, parando o arco. Então, Ré, mais uma vez o Ré. Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Ré. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi e o Ré. Irei fazer agora essa parte E mais rápido, vamos ver. E essa foi a música inteira. Se você quer aprender a tocar de forma correta, precisa sim fazer passo a passo. Não vai direto tocando todas as partes se tem algum momento ali, algum lugar que você está tendo dificuldade. Você quer estudar exatamente com essa partitura? O primeiro link aqui embaixo na descrição vai te levar para o meu grupo do Telegram. E lá você vai baixar essa partitura e outras que eu venho trazendo aqui no canal. Aqui embaixo na descrição, eu comecei a colocar uma pesquisa. Essa pesquisa vai me ajudar a entender mais sobre vocês, os seus gostos, o que você está gostando e o que poderia ter aqui no canal. Então, responda essa pesquisa lá para mim, beleza? Meu Instagram está aparecendo. Quer fazer uma aula comigo? Quer melhorar de forma particular? Entra no Instagram e manda um direct para mim. Dessa forma aí a gente conversa e eu vou te ajudar a tocar melhor o seu instrumento. Dito isso, pessoal, muito obrigado por vocês terem assistido até agora e até um próximo vídeo.